chegando o deputado Marcos Vinícius aqui, entrega de 20 viaturas modelos Hilux semi-blindada, um valor de 4 milhões e 90 mil do Fundo Nacional de Segurança. Isso mostra a preocupação do governo, não só no momento de pandemia, da segurança, porque logo após a pandemia vem uma demanda também muito grande de exigência de saúde, educação e segurança, né? Sérgio, a segurança é a principal das liberdades de uma pessoa. Quem pode sair às ruas com tranquilidade é livre. Nós que defendemos a liberdade, né, no seu sentido mais amplo, temos que comemorar o investimento nessas viaturas, o investimento efetivo que está sendo feito em segurança. E principalmente essa sintonia, essa convergência que o governo federal e o governo do estado do Rio Grande do Sul estão conseguindo aplicar na priorização desses investimentos. Fico muito feliz de saber que a região metropolitana vai estar muito bem guarnecida com todo esse aparato, com viaturas blindadas, adequadas para os serviços que vão acabar recebendo, né? Desde o município de Guaíba até os demais municípios da região metropolitana, todos eles que envolvem a RS Seguro. Então, o governo do estado está de parabéns, o secretário Ranolfo, nosso vice-governador, está de parabéns, a delegada Nadine, nossa chefe de polícia, todos estão de parabéns. Hoje é um dia muito importante para a segurança e, eu digo, acima de tudo, para a liberdade do povo gaúcho. Poucas pessoas sabem que às vezes as empresas vêm fazer investimento no município, vêm fazer um investimento no estado, eles querem saber o nível de educação, saúde e principalmente de segurança, não é isso? Sem dúvida, a segurança é o que acaba abrindo portas também para o desenvolvimento econômico, né? Nós temos um tripé que sustenta a sociedade no que diz respeito a investimentos públicos: educação, saúde e segurança. Sem esses três pontos, não há equilíbrio, não há crescimento, não há desenvolvimento. E nós precisamos realmente abraçar esses investimentos aqui, esses recursos que foram aportados dessa maneira. Então, fico muito feliz de ver a qualidade das entregas da manhã de hoje. Bom, parabenizar aí mais uma vez aqui e um balanço aí desse, não chega a um mês ainda de mandato. Somos empolgados com aquilo que estamos desenvolvendo. Tem passado no seu gabinete. Bastante trabalho, bastante trabalho, muita demanda. Porque eu venho de uma região que tem pouca representatividade política, que é a região sul do estado. Hoje nós temos uma região que poderia ter 17 deputados eleitos se fosse aplicar a figura do voto distrital. E na prática temos 5 representantes apenas. Então é uma região que carece de um porta-voz, que carece de contatos, de relacionamento. E dentro do possível nós estamos fazendo isso. Principalmente trabalhando com relação às questões ligadas à infraestrutura logística da região, às estradas, à duplicação da BR-116, lutando contra os investimentos que o setor ali de transporte está querendo construir com pedágios na região, tentando manter esse equilíbrio, essa justiça. E, acima de tudo, a atenção, né, voltada para a área de saúde, segurança e educação, que é o tripé elementar, básico, que sustenta o nosso estado. Deputado, o seu partido ontem elegeu o virtual presidente da FAMURS, que é uma entidade formadora de opinião, forma várias lideranças, e o senhor já foi presidente da FAMURS, bem jovem, talvez o mais jovem dos presidentes que a FAMURS teve. Um recado, uma mensagem para o novo presidente, o Bonotto. Muita serenidade, muita responsabilidade e, acima de tudo, muita coragem. Ser presidente da FAMURS exige isso. É um cargo que representa muito mais do que aquela casa, do que aquele prédio que é a FAMURS. Aquilo é mera virtualidade. É o RS. É o Rio Grande do Sul. A FAMURS tem uma representação tão importante, se não mais importante, às vezes, do que muitos mandatos de deputado, do que muitos mandatos de secretário, e coloca o prefeito numa condição, numa posição que tem que se relacionar diretamente com o governador, com o legislativo, com o judiciário,
com a indústria, com a agricultura, com a imprensa. Então o presidente da FAMURS acaba, né? Acaba sendo o prefeito de todos os prefeitos do Rio Grande do Sul. Ele fala em nome de 497 municípios, das suas necessidades, das suas dificuldades, mas também de todo o seu potencial. Então eu desejo muito mesmo ao prefeito Bonotto, prefeito de São Borja, a quem eu cumprimento pela vitória, muita serenidade, muita responsabilidade, muita coragem, para que o Rio Grande do Sul, nesse momento de pandemia, possa ser conduzido para o caminho da saúde, para o caminho do sucesso e para o caminho da liberdade. Obrigado, deputado. Muito obrigado.